agora e diga: Espírito Santo, caia sobre mim. Estão prontos? Essa noite é uma noite que o Senhor te separou para derramar sobre você um poder e uma autoridade, para te enviar para um lugar que você ainda não foi, para derrubar gigantes que muitos se acovardaram a derrubar. A autoridade do Senhor está sobre você, igreja. Aumenta a tua presença. Sabe, você está vivendo, olhando para os gigantes, olhando para as crises, olhando para a impossibilidade. É tempo de você viver pela autoridade que Deus te entregou. Por isso derrama o teu espírito aqui agora. Enquanto você está com as mãos levantadas, o Espírito Santo está te enchendo. Mais, Senhor, mais, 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 mais. Eu quero que você cante essa canção. Quando você adora o Senhor, o Espírito de Deus vai caindo sobre você. Visões vão sendo dadas, revelações vão crescendo. Aumenta a tua presença, Senhor.